No Brasil, entre as principais doenças e agravos prevalentes da população negra estão transtornos mentais resultantes da exposição ao racismo. A que outras doenças a população negra está mais vulnerável? Doenças e racismo. Veja, uma primeira doença importante que te associa diretamente ao racismo é a hipertensão. Tá? Em geral, se fala que se associa a hipertensão ao consumo excessivo de sal. Agora veja, nós vivemos numa sociedade na qual nós, pessoas negras, somos vistos como pessoas de segunda categoria. Tá ok? Então, a qualquer momento, uma pessoa negra, independentemente do local na qual ela esteja, ela pode ser vista, ela pode ser vítima de discriminação. Tá ok? Então, para muitos de nós, esse constante estado de alerta, esse constante estado de atenção, nos leva a ter uma tendência, que aí depende, por exemplo, até às vezes de uma condição alimentar, tá bem? De eu ter da minha pressão arterial ir subindo. Ok? Quando eu digo que isso ocorre em qualquer local, é realmente em qualquer lugar. Não é porque eu sou professor universitário, passo uma boa parte do meu tempo aqui na UFPB, que eu não sofro discriminação dentro aqui da universidade. Ok? Então, essa questão de você estar em alerta a qualquer momento para ter que se defender, tá, de uma ação discriminatória, contribui e muito para essa questão da pressão arterial. Se nós formos além disso daí, eu sugiro, se você não viu ainda, que assista aquele filme Bicho de Sete Cabeças, tá bom? No Bicho de Sete Cabeças, vocês vão ter contato através do filme com um manicômio, tá? Grande parte das pessoas internas desse manicômio são pessoas negras, tá ok? Essa maior incidência da doença mental, tá, na população negra é fruto direto do quê? Do racismo a qual nós estamos submetidos, tá ok? E esse racismo, ele é reverberado, ele é constantemente aumentado, tá, e divulgado pela mídia, certo? Algum tempo atrás, nós tivemos uma emissora de nível nacional que colocou o seguinte programa no ar: O Sexo e as Negras. Tá ok? Simplesmente colocando a mulher negra como mero símbolo sexual. Acabou. Tá ok? A mesma emissora, alguns anos atrás, ela fez uma novela baseada na vida de um jogador de futebol. Pasmem, esse jogador de futebol, na vida real, era negro. Na novela, ele se tornou branco. Na novela, ele tinha duas empregadas na casa. Uma branca, toda organizadinha, cozinhava muito bem, tá? Tinha família. Tá? A negra era absolutamente estabanada, fazia tudo errado, esbarrava nas coisas, quebrava as coisas e não tinha família. Tá ok? Então, essa visão negativa que é reverberada diuturnamente pela televisão, pela mídia, tá? Ela acaba sendo incutida muito fortemente na população. E o tratamento que a sociedade, na maior parte das vezes, nos delega, nos trata, tá? acaba influenciando nessa forma dessa doença mental aparecer. Agora, é claro, se nós não tivermos, às vezes, muitas vezes, um apoio, ou seja, pessoas para a gente sentar, conversar, dialogar, nós temos muita chance de termos um problema muito mais sério. Tá? Por quê? Porque se eu imagino que isso é só comigo, eu vou me isolar. Se eu passo a ter companheiros que eu possa conversar para discutir o tema, a gente percebe que o problema não sou eu, que o problema é a sociedade e a forma como a sociedade nos trata. Tá? Nós temos um teórico, aliás, um grande teórico, que é chamado Abdias do Nascimento. Abdias do Nascimento, no livro dele, O Quilombismo, ele fala que a sociedade racista tira ou tenta tirar do negro, após a abolição, os seus valores positivos. Tá certo? Um exemplo que eu posso citar para vocês dessa retirada desses valores positivos, de novo, através da televisão, muitos de nós viram ou assistiram alguns capítulos da novela José do Egito ou Dez Mandamentos. Tá bem? Essa novela, ou minissérie, não sei, foi ambientada no Egito, que é no norte da África. Tá? Da forma como aquilo foi filmado,
Aquela filmagem podia ter sido feita na Itália, na França, na Inglaterra, na Grécia. Por quê? Porque não havia pessoas negras naquele Egito. Tá? Por que negam esse Egito? Porque o Egito foi a primeira grande superpotência em termos de tecnologia e militar, cultura que nós tivemos no mundo. Tá ok? Então, tentam nos negar essa origem. Tentam nos colocar o quê? Uma população negra que toca tambor e que dança. Tá bem? Então, é esse racismo, tá, que reverbera o preconceito, que reverbera para quê? Para a discriminação. E isso acaba influenciando grandemente o quê? Na nossa saúde mental.